Bem, pessoal, a Ada tá ameaçando perder a nossa cunha triangular. Vocês vejam que a gente está quase desenhando um corpo real de Kendall inteiro para baixo, né, para fora dessa cunha triangular. É, basicamente a gente veio dar um beijinho na linha inferior do canal de né Se a gente desenhar um corpo real para fora, isso aqui seria uma canaleta virtual de baixa que fatalmente levaria Cardano para novos patamares. A gente teria que buscar lá Lá nos idos de janeiro de 2022, os suportes subsequentes para uma eventual é, formação de uma canaleta virtual de baixa. Provavelmente iria beijar esse patamar aqui de 0,30, 0,31, o que eu não acredito que seja factível. Na minha leitura, segue plenamente vigente essa cunha triangular e que provavelmente vai explodir é, de forma ascendente para buscar no mínimo esse topo aqui da, da aresta superior em 070 podendo buscar 080 numa onda 1. e depois desenhar uma onda dois aí fica para fica para uma análise subsequente por enquanto a gente tem que é, ver se a gente vai perder a vigência dessa cunha triangular ou desenhar uma sub canaleta virtual de baixa vamos ver vamos ficar com o um olho no gato Outro olho no peixe. Na projeção, a nebulosidade avermelhada ganhou espessura, o que não é bom. Indica que os vendedores estão no comando do ativo. Tá bom, pessoal? Daqui a pouco eu volto com XRP. E quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço. Até daqui a pouco.